Agora sim, senhoras e senhores. Depois de uma espera maior do que Half-Life 3 e 7 guerras mundiais e meia, finalmente, Mineirinho 2 oficialmente lançou. E como vocês podem ver aqui, eu estou só um pouquinho ansioso para jogar essa obra-prima que eu tenho certeza que vamos presenciar aqui hoje. E é claro, galera, que considerando que essa se trata aí de uma sequência de um dos piores jogos já criados aí por toda a humanidade, eu tenho certeza aí que os criadores provavelmente devem ter deixado o jogo mais bem acabado, muito provavelmente o jogo deve estar mais caro também, considerando aí todo o valor e todo o carinho que ele deve ter agregado nesse... Ah, tá bom então. Entendi. Ok, então, é o que a gente tem pra hoje, né? Sem mais enrolação, senhoras e senhores, até porque eu tenho certeza que vocês estão tão ansiosos quanto eu pra verem essa obra-prima aqui. Já deixa o like, se inscreve no canal pra não perder nenhuma novidade e vamos partir aqui direto pro que interessa. Começou como, velho? Da melhor maneira possível, velho. Senhoras e senhores, sim! De fato, isso aqui é uma realidade. Nem acredito que eu tô olhando isso na minha frente. Miner Ultra Adventures 2. Como vocês podem ver aqui, nosso querido Mineirinho, a segunda vinda de Jesus Cristo, está ali no nosso lado já, mostrando que se trata do segundo jogo da franquia. E do outro lado, é o Lorde Coelhão da Turma da Mônica. Eu não faço a menor ideia de quem é esse personagem. A única coisa que eu vi foi o trailer do game, então eu não sei o que esperar. Eu não sei se isso aqui de fato vai ser um jogo ruim ou talvez um jogo... um pouco melhor do que o primeiro, é o que eu espero aqui. Mas enfim, e por que tem uns fliperama voando do Miner Ultra Adventures 2? E manda o link do Mercado Livre disso aqui, eu quero comprar isso pra ontem, pra botar no meu quarto, véi. Muito que bem, senhoras e senhores, já temos algumas opções aqui de início, que no caso é essa que vocês estão vendo. New Game P1, New Game P2, que muito possível... Coxinha Land. Coxinha Land! Eu não queria clicar no P2, eu acho que esse jogo tem dois players, mas eu só sou um player, velho. Comecei bem já, velho. Meu santo Cristo, velho! Que é isso na minha cara, velho? Que o maluco tá transando com a parede, velho? Que é isso, cara? Muito que bem, senhoras e senhores, voltando aqui no menu principal, eu já tenho uma observação pra fazer aqui pra vocês. Pelo visto, o criador não conseguiu colocar tudo numa linha só porque não ia caber. Talvez ele tenha pensado em diminuir um pouco a logo que tá estourada na tela. E ele teve que encaixar umas opções aqui do lado, completamente fora de diagramação. Meu dedo de designer já tá tremendo pra arrumar isso aqui. Mas eu vou ignorar por enquanto, né? Afinal de contas é Mineirinho. Vamos ver os controles aqui. Dá pra você jogar no controle, que bacana, velho. Ok, vamos lá então. Eu vou jogar no teclado, que eu quero ter a experiência primária aqui no teclado. Então vamos dar uma conferida. Nossa senhora, aquele PNG daquele teclado tá bonito demais. E por que que eu tô vendo o sol do Teletubbies ali atrás, velho? Daqui a pouco eu vou esperar um aspirador de pó sair do meio do bagulho, velho. Ok, vamos lá. WSD se move, a barra espaço pula, o botão esquerdo do mouse ataca e o botão direito... faz esse bubblegum rope, que seria corda de chiclete. Interessante, ok. Preste atenção, joystick 1 para o player 1 e joystick 2 para o player 2. Sim, é o que normalmente você espera quando você está jogando de 2, né? O joystick 1 para o player 1 e o 2 para o player 2. Você é um gênio, cara. Muito que bem, já aprendi os controles aqui, eu tenho certeza que eu nunca mais vou esquecer na minha vida. Tá, instruções. Eu ganhei uma conquista, velho. Psycho Bunny. Só por abrir a porra das opções, mano. Ok, vamos lá. Usando a corda de chiclete. Ok, se mova em objetos fixados e faça um slingshot. No caso, se lance assim por objetos que se movem. Ah, tá. Essas são as instruções? Você poderia ter colocado isso no controle, né, meu consagrado? Vamos ver os créditos aqui. Programador, game design e a voz do Psycho... O maluco é Psycho Bunny. E eu ganhei outra conquista, velho! Você ganha uma conquista cada vez que você abre o menu, velho. Cacete, velho. Parabéns pra todos os envolvidos. Tô ansioso pra ver o produto que vocês me trouxeram, tá? Vamos lá, então. New Game P1. Porque eu só vou jogar de um dessa vez, por enquanto. Ok, coxinha... Não dá, é Coxinha Land, mano. Ok, já dá pra gente ver que temos algumas fases variadas e diferentes. A primeira é a Floresta Amazônica, a segunda é o Polo Norte. Inclusive tem até um GPS ali no canto inferior esquerdo, eu falo GPS pelo meme, tá? Aí tem um castelo, uma ponte super bem recortada, tem os cogumelos do Mario pegando fogo e no final tem o castelo dos Tentáculos Hentai.
Ok, parece interessante, vamos lá. Nossa senhora, por que que eu tô... A gente já começou o jogo olhando o cu do Mineirinho. Eu não sabia que eu precisava disso, mas eu definitivamente... Nossa senhora, meu Deus do céu, peraí. A sensibilidade da câmera tá absurda. Eu tô com a impressão que eu conheço essa música de algum lugar, né? Considerando que o primeiro jogo só usava umas músicas midi de músicas conhecidas com copyright, provavelmente aqui deve ser o mesmo esquema, não sei, mas a música pelo menos tá melhor. Ok. Bates passou. Ó! Os Michael Wazowski! Nossa! Pera aí. Ok, senhoras e senhores, acreditem se... Meu Deus do céu! E virou um buraco de... Que isso? Nossa, dá pra você ver o spawn dos Michael Wazowski que veio. Ok, os... Nossa senhora, o maluco é rápido pra cacete. Ok. Pelo que eu tô verificando aqui, os controles estão um pouco melhores que o primeiro. Não vou mentir pra vocês. E eu gostei muito dessa animação de Double Jump. Esse mortal, ele tá mais bonito. Os gráficos estão levemente mais cartunescos, assim, o que por si só já deixa melhor que o primeiro. O quê? Ah, tá, ok, esse é o chicletinho que ele tá... Gente, eu não consigo ver da onde tá saindo esse chiclete, velho. Parece a língua desse maluco. Ok, provavelmente... Tá, isso aqui é pra quê? Eu vou virar uma Homem-Aranha? Meu Deus do céu, foda-se a lei da física, mano. Olha que coisa maravilhosa. Caraca, e o chicletinho não acaba, não sei se vocês perceberam, mas eu tô enrolando o chiclete, ele não acaba, velho. Ok, vamos jogar direito, é legal que dá pra atacar o chapéu, e o chapéu ele tá mais responsivo também, ele taca mais rápido, ele volta. O que, que é isso aqui, inclusive? É uma plataforma aqui, né? Ai, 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 ai! Ai, caralho, essa perna dele toda... Eu ganhei uma conquista, por quê? Eu só me matei, velho. Ok, vamos escorregar. Ó! Oh! Drift! Boot! Nossa senhora. Michael Wazowski que se matou, maluco. Eita peste, isso aqui tá maravilhoso. Ok, vamos lá. Eu vou me agarrar com o chicletinho ali. Eu consigo? Não, pelo visto eu não consigo, né? Como que eu chego ali agora, velho? Possivelmente pulando duas vezes, né? Afinal de contas eu sou um idiota. Por que que eu não pensei nisso antes? Tá, ok. Ah, legal. Agora eu estou imune de morte, né? Ai, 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 ai. É, pelo visto não. Nossa, o chapéu caiu do lado dele. Ok, bom saber que aparentemente o jogo não tem checkpoints, pelo menos até o presente momento. Pô, esse tipo de... Não! Ai, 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 ai! Isso tá... O chapéu caindo depois foi muito bom. Isso aqui tá perfeitamente funcional, gente. Perfeitamente funcional. Chicletinho! Uou! Tá, e agora? Como é que eu levanto? Vai! Mineirinho, usa os seus poderes de X-Men pra subir... Com um chicletinho! Ok. Não tem mais aquele bug de colisão, infelizmente, que você pode ficar pulando. Tá, eu retiro o que eu disse, tem sim. E eu tô com 5 corações, até agora eu não tomei hit, eu só fui insta-kill mesmo. Chicletinho. Não! Chicletinho. Chicletinho. Pega esse chicletinho e enfia no... Chicletinho. Mano, o que que tá acontecendo? O que que tá acontecendo? O que que está acontecendo? Ai. Nossa senhora, velho. Nossa, olha a perna dele rachou em 3, mano. Gente, isso aqui tá... E eu tô vendo uma estátua do Mineirinho, é isso mesmo que eu tô vendo ali em cima, velho? Essa é... Tem que ser a coisa mais maravilhosa. Chicletinho! É! Vai! Ai, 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 ai! Olha isso aqui, ele vai caindo como a minha sanidade mental nesse vídeo aqui. Olha essa porra, por que que acontece isso com a perna dele, mano? Olha essa merda, que agonia do cacete, velho. Gente, é isso, eu não consigo passar da primeira fase. Nossa senhora, Mineirinho! Pera aí, pior que eu não consigo me mexer, tá ligado? Aê, consegui, beleza, beleza, Mineirinho! Beleza, Mineirinho! Vai lá, mano, vamos com calma aqui, muita calma, tá? Porra, eu não sei jogar jogo de plataforma, velho. Até parece que eu não jogo Sonic. Olha essa colisão, olha a mola! Do primeiro game. Referências, mano. Refurunces. Caralho, olha o tanto de Michael Wazowski que tem, velho. Eu não sei se eu quero aqui não, mas tudo bem. Eu vou tentar. Let's go. Pimentinha! Eu quero pimentinha, me dá. Eu não peguei a pimentinha? Eu não entendi. Era pra pegar a pimentinha, não? Pimentinha! Aê, peguei a pimentinha. Get Pepper, o nome da... Nossa senhora.
Santo Cristo, eu virei um personagem de Mortal Kombat agora, velho. Nossa, olha a cara, olha a cara do Mineirinho na estátua, que maravilhosa, velho. Ok, progresso, senhoras e senhores. Se tiver checkpoint nesse jogo, eu vou ficar feliz. Eu vou ficar feliz porque eu vou conseguir progredir mais ainda. Vai tacar fogo em todo mundo! Queimos, Mike Wazowski! Desculpa, eu me empolguei com esse jogo aqui, velho. Ok, tá interessante. Por enquanto, agora, pelo menos, tá parecendo mais funcional. Nossa senhora, só porque eu falei, velho. Isso aqui vai ser uma cagada, velho. Isso aqui vai ser uma desgraça. E o chicletinho dele não chega até ali. Mano, como que eu vou fazer essa porra, velho? Por que que tem uma estátua com a cara dele no meio do nada, das montanhas levantadas no Unity, velho? Por quê? Ok. Eu não sei o que eu tenho que fazer, mas eu acho que o jogo espera que eu pule até lá e use o chicletinho. Tenho certeza que isso vai dar muito certo, né? Ou será que a plataforma vai vir? A plataforma parece vir e voltar, né? Não vai vir essa bosta dessa plataforma. Ok, vamos lá, vamos tentar. Vamos fazer um pulo heróico. Vai, mineirinho! Isso, garoto! Aê! Aê! Isso! Agora vamos mexer aqui. Vamos quebrar o game. Aê! Olha que da hora, velho! Tô me sentindo no Homem-Aranha do PS4, velho. Só que isso aqui tá melhor. Não pega, não pega em mim. Não acerta em mim. Não me acerte, velho. Nossa, eu vou voar, velho. Ai, meu Cristo. O chapéu dele caindo que nem bosta é muito bom, velho. Gente, isso aqui vai ser complicado, viu? Já prepara o... Chicletinho! Ai, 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 ai! Chicletinho! Vai, Manobre, confia. Você consegue. Eu confio em você. Você não confia? Vai, confia. Agora vai! Chicletinho! Oh, shit! Peraí. Peraí que agora vai, velho. Confia. Nossa, eu tô me sentindo um idiota jogando isso aqui, mas tudo bem. Não, a câmera desse jogo aqui tá maravilhosa. Do nada o jogo vira um FPS, mano. Isso aqui é revolucionário, mano. É dois jogos em um, tá ligado? Vai, mineirinho! Vai, mineirinho! Vai, meu nobre! Voa, leque! Ok, eu acho que entendi o que esse jogo quer que eu faça agora. Ele quer que eu literalmente seja o Homem-Aranha. Ok. Justo o jogo, válido. Pega isso! Nossa senhora, achei que ia morrer, velho. Vai, voa. Nossa, eu vou ter que pular por cima do muro. Será que vai? Voa, moleque! Isso! Meu Deus! GG, ok. Vamos deslizar. Meu Deus. Ok, estádio... No... Meu Deus do céu. Tem Mike Wazowski voador de asa de morcego aqui. Tem um coração aqui, eu não sei o que... Sai. Morre. Morre. Ok. Aparentemente o fogo não tem colisão. Pelo menos alguma coisa a meu favor aqui. Nice. Eu vou deixar aquele coração pra lá, porque talvez eu precise dele depois, né? Oh, olha! Olha! Você viu, mano? Tem efeito sonoro na mola, velho! Cara, isso é muito avanço pra isso, velho. Tem efeito sonoro na mola, cara. Um efeito sonoro bom, velho. Vamos pegar esse coração. Vai que ele tem colisão ainda. Vamos ver. Isso aí! Ah, legal. Get Heart. Você pega um coração, você consegue uma conquista. Você anda pra frente, você respira, você consegue uma conquista. Tá maravilhoso isso aqui, velho. Agora, como que eu vou passar dessas graças, velho? Ah, não. Tem uma plataforminha pra nós aqui. Maravilha. Chicletinho! Foda-se. Pera, eu vou voltar. Eu vou voltar. Ok, esse chicletinho é o melhor power-up já inventado por toda a existência humana, velho. Disparadamente, cara. O melhor power-up, velho. Sai, desgraça! Nossa senhora, tomei um hit aqui do nada, velho. Vamos lá. Let's go, mineirinho. Tá escrito jump na mola, jura? Eu achei que afundava no chão, velho. Tendo em vista que é o jogo esse aí, velho. Ok, vamos lá. Beleza! Isso, mineirinho, calma! Cuidado com a colisão da plataforma, porque ela não funciona bem, mano. Tem um portal ali, velho, um portal azul. Será que eu vou sair no portal laranja também, mano? Portal 3 confirmado, é isso mesmo? Vamos esperar a plataforma, né? Pelo menos isso aqui tá funcionando até certo ponto, né? Eu tô adorando isso aqui. Tá muito melhor que o primeiro, velho. Tá maravilhosamente melhor. Especialmente o fato do Mike Wazowski ter morrido, aparentemente. Ok, fica paradinho. Olha isso! Olha esta merda desta câmera, velho! Eu tô afundando... Ah, tá, eu achei que eu tava afundando a plataforma. Na verdade, eu tô, mas... Não faz... Não tem importância. Vamos passar pelo portal? Cara, parece música de que você zerou o jogo, tá ligado? Não é só uma música de fase mesmo. Ok. Parece que eu tô na segunda fase. Chicletinho! Tem um frango! Franguinho, velho! Pera aí, deixa eu pegar essa porra. Ai! Chicletinho! Deu certo. Deu muito certo. Chicletinho!
Peraí, deu muito certo isso aqui, gente. Chicotinho! Meu Cristo! Chicotinho! Calma aí, confia, confia. Chicotinho. Confia nas habilidades Chicotinho. Do pai aqui, ó. Ó, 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 ó. Chicotinho! Ó, vai, sobe, sobe. Pior que não dá pra, tipo, ele pegar e ficar subindo de alguma forma. Ele fica parado com esse chiclete nojento aí, mano. Quanto tempo que ele tá mascando essa porra, velho? A roda gigante do primeiro, velho. Ele quebrou a cravícula nessa queda, bonitamente, velho. Vamos lá, pegar o franguinho. Chicletinho! Não, não é o chicletinho, é o franguinho. Eu quero essa porra desse frango, meu nobre. Pega isso aí, velho. Peguei! Valeu a pena. Valeu a pena só pra ouvir o franguinho multiplicado. Nesse meio tempo eu já melhorei as minhas habilidades de Homem-Aranha 200%. Olha isso aqui, velho. Olha essa merda que eu vou fazer. Presta atenção. Ó! Oh! Ai, um objeto que se move, você pode fazer essa porra, né? Verdade, mano. Caralho. Ok, agora eu só preciso... Eu fiquei preso, né? Eu real fiquei preso. Tá, eu consegui pelo menos me soltar daqui. Filha da mãe! Sai, morcego. Sai, morre, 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 morre. Aê, morreu, pronto. Virou geleia, mano. Coisa estranha da desgraça. Chicotinho. Ô, desgraça. Chicotinho. Foi de vez, otário. Chicotinho. Agora só falta eu... Que isso? Ele virou o Sonic, gente. Sonic Adventure 3 confirmado, é isso mesmo? É isso mesmo, mano. Nossa senhora, como que eu vou sair daqui agora, velho? Como que eu vou sair dessa desgraça agora? Chicotinho! Ah, vai, mineirinho, dá a volta no mapa mesmo, foda-se. Foda-se essa merda, tá ligado? Isso, garoto! Ó! Ó! Eu tô de cara que isso deu certo! Sem brincadeira, eu tô de cara, irmão! Que isso, velho? Esse jogo é muito bom, cara! Esse jogo tá muito bom, velho! Rapaz, que coisa maravilhosa, velho. Ok, não vai na parte escura porque eu acho que vai dar problema de colisão, velho. Calmou. A roda gigante do primeiro que eu queria ver mais cedo, mas o mineirinho decidiu se matar, certo? Ok, tem um coração aqui, vamos pegar. Isso aí! É estranho eu estar achando isso extremamente divertido, gente. Eu não vou mentir, tá muito divertido essa porra. Ah, não! Falei cedo demais, falei cedo demais. Beleza. Ah, ainda tem aquele bug de colisão. Que legal. Muito obrigado! Calmou, calmou, beleza. Calma, calma, calma. Aê. Tem uma placa, tem um outdoor ali. Eu tô vendo o portal, pelo menos. Se pá, dá pra dar uma voada até lá, velho. Opa. Aê. Nossa senhora. Olha que câmera horrível. Pelo menos a plataforma faz o que deveria fazer, que me leva pro outro... Isso aí. Eu me recuso a fazer comentário sobre isso que acabou de acontecer. O mineirinho, aparentemente, ele tem a força do Thanos. Ah, não, mano. Ah, é todo dia essa merda. Vai, mineirinho! Usa os seus... Mineirinho? Mineirinho? Mineirinho! Foi, deu certo. Eita porra! Nossa, o maluco esqueceu como voa, velho. Ok, mata esse Michael Wazowski gigante. O maluco não morre? Que porra é essa, velho? Ah, também eu tô cuspindo osso de frango no desgraçado, velho. Ah, tem que atacar no olho dele, é claro. Afinal de contas, a única coli... Time Gap Puppies. Filhotes do salto temporal? Filhotes do buraco no tempo? Eu sei lá que porra. Pizza! Pizza maluca! Pizza maluca! Uhul! Nem sei o que tá acontecendo! Nem sei o que tá acontecendo, velho! Nossa senhora! O quê? O quê? Mano, caralho, a pizza saiu voando, mano, mais que eu! Eu quero jogar com a pizza agora, foda-se! Pera aí. Levanta, voa, meu nobre! Nossa, mano, a pizza faz barulho de caco de vidro, mano! Nossa senhora, parece um salame gigante! Ok, isso aqui vai ser interessante. Vamos lá, mineirinho!
Use todas as suas habilidades e faça esse pulo com maestria e perfeição. Não! Isso. Continua assim. Continua assim. Continua assim. Vai, vai, Mineirinho. Só pra fechar com chave de ouro. Vai, vai, vai. Vai, Mineirinho. Só pra fechar com chave de ouro, velho. Só pra fechar com chave de ouro, por favor, mano. Ok. Eu não sei se eu vou conseguir sair dessa, gente. Mineirinho está preso, senhoras e senhores. É, dá pra ficar burlando a física. Tá quase subindo, Mineirinho. Mineirinho. Ai. Vai, Mineirinho. Vai. Desgraça, não. Não cai tudo que eu subi, pelo amor de Deus, velho. Vai, vai. Como que eu vou me agarrar isso? Opa. Ok, ok. Meu Deus! Eu tô lutando contra uma plataforma, velho. Não! Vai, sobe, sobe, sobe! Gente, eu não vou tancar isso não, velho. Isso ataca minha ansiedade, velho. Não dá não, mano. Olha isso. Olha isso, velho. Calma, eu vou conseguir, ó. Agora foi, agora foi. Ó, é só vir pra cá. Ele fica preso com essa porra desse chiclete preto de tanto mastigar, velho. Ok. Definitivamente foi uma experiência. Mineirinho 2, senhoras e senhores. Minhas primeiras impressões. Tá maravilhoso. Tá melhor que o primeiro. Cheio de acabamentos extremamente bem feitos. Gráficos maravilhosos. Músicas provavelmente de copyright também pegas. Tem muito a melhorar pra ficar ruim. Não, brincadeiras à parte, tá divertido, tá? Muito possivelmente eu vou jogar isso em live, tá bom? Se você quiser acompanhar, meu canal de live tá na descrição. Eu vou tentar zerar lá, junto com vocês. Acho que vai ser uma experiência mais interessante. Mas, de qualquer maneira, essas foram as minhas primeiras impressões jogando a continuação aqui de Mineirinho Ultra Adventures. O que vocês acharam do game aí? Eu tô muito curioso pra saber o que vocês têm pra me falar. E não se esqueçam aí, se vocês gostaram do vídeo, se vocês deram alguma risada, deixem um like e se inscrevam pra não perderem nenhuma novidade. E com isso, eu vou me despedindo por aqui. Meus parabéns, Mineirinho, está de volta. E provavelmente é pra ficar durante muito tempo. Os pesadelos nossos. Falou, galera. Até a próxima. Beijo. Tchau. Ok. Quando você pausa o game, você ainda pode tacar o chapéu e tacar chiclete. Melhor jogo do ano. Facilmente.